Contardo, você, sobre vários aspectos, às vezes é autor, às vezes é só um ouvinte, né? Como é ser autor? Escuta, eu acho que não é nenhuma invenção minha, mas desde a segunda metade do século XIX tem uma série de autores, justamente, mas que descobriram que, ou acharam que a coisa mais importante era autor da própria vida da gente. Ser autor da própria vida da gente é o mais importante. Alguns escreviam, tipo Baudelaire, Oscar Wilde e companhia, e outros, justamente Barbey d'Aurevilly, que é um francês dessa mesma época. Outros decidiram que era tão importante ser autores de sua própria vida que talvez não valesse a pena escrever, que a gente perdia tempo. Eu faço parte dos que escrevem, mas eu acho que a coisa mais importante é ser autor, inventor da sua própria vida, ter uma vida que vale a pena ser contada. Cada livro que eu escrevi, desde o meu primeiro livro, eu tinha 19 anos. Eles marcam amizades grandes. Meu primeiro livro foi uma monografia sobre Ítalo Calvino, que continua sendo talvez a melhor escrita, desculpe dizer isso, mas é o que ele mesmo pensava, e que foi a razão de uma grande amizade com ele e com um outro grande amigo italiano da época, que era Giorgio Agamben, que se tornou um filósofo muito famoso hoje. E a amizade com Calvino foi uma amizade importante, infelizmente interrompida cedo porque ele morreu. Mas então, digo, desde aquele livro, cada livro é uma história de amizade, de amor, às vezes, com ou sem dedicatória explícita, que, né? Às vezes com dedicatórias implícitas. E também cada livro é uma mudança, uma virada, mudança de país, mudança de língua. E eu poderia contar a minha vida pelos livros que eu escrevi, efetivamente. São aventuras. A própria escrita é uma aventura, mas eles correspondem a aventuras minhas, né? E no continente americano, alguém teve essa importância, como teve todas essas figuras europeias? É engraçado, né? No continente americano. Não, tem uma série de amigos importantes intelectualmente, porque a troca com eles é uma troca que me anima. Até você, por exemplo. Mas, a gente se conheceu nos Estados Unidos. Aliás, é engraçado, a gente se conheceu em Nova York. Numa época especial em Nova York, né? Com brasileiros, tinha Jabor, Gilberto Dimenstein, né? A América, né? Tem um poema de John Donne do século XVII em que ele chama a sua amada de My America, como diz, a minha terra desejada, desconhecida, uma metáfora erótica praticamente. E efetivamente a América para mim é mais ligada a mulheres do que a mentores intelectuais. Bom gosto. É, sim, porque os Estados Unidos, bom, primeiro foi a minha primeira mulher, a primeira com a qual eu casei efetivamente, que era Diane Bond. É, Diane Bond, ela ainda está viva e mora na Itália, aliás, se tornou italiana, casou com um grego que por sua vez se tornou italiano, então eu... ajudei a Itália, apesar... Você quase formou a ONU. Praticamente. United então, Nations. Ela foi quem me... Como é que posso dizer? A minha entrada nos Estados Unidos, embora o inglês seja a língua na qual eu fui alfabetizado por uma série de acasos aos 4 anos, enfim, companhia, mas os Estados Unidos eu descobri por ela, e por ela descobri o que era a contracultura americana no fim dos anos 60. Então, as drogas, certamente, e a militância dos direitos civis, e, se é que dá para falar de militância naquele sentido. Bom, então, entrei nos Estados Unidos e na cultura americana do fim dos anos 60 graças a ela, e graças a uma série de viagens um pouco aventurosas e caóticas, mas que foram importantes na minha formação. O Brasil foi outra coisa. Eu cheguei muito mais tarde, na segunda metade dos anos 80, cheguei no Brasil e vi a Argentina, onde coloquei pé primeiro, mas aí da Argentina vim para Porto Alegre, minha porta de entrada no Brasil. Mas aí, bom, eu vinha para dar conferências como psicanalista francês, entre aspas, que eu não sou, porque sou italiano, mas, mas,
mas era, fazia parte dos psicanalistas franceses culturalmente. Acabava... Você é discípulo de Lacan. Certo. Eu acabava de publicar um livro na França, que acabava de ser traduzido em português e em espanhol, então um livro de psicanálise. E hoje esgotado, então vim para dar uma palestra em Porto Alegre, outras palestras em São Paulo, logo em Salvador e companhia. Aí teve um interesse feminino meu por uma mulher brasileira com quem mais tarde eu acabei casando, mas teve um meu interesse pelo Brasil, porque eu, na verdade, a mulher em questão talvez preferisse que eu a levasse de volta para a França e não que eu decidisse ficar no Brasil. Mas foi o que aconteceu. Mas elas estão muito presentes na sua, nos seus livros. As mulheres. As mulheres, sem dúvida. Sim. Elas estão bastante... Na minha vida também. Estão na sua vida também, inegavelmente. Me diz uma coisa. Contar do autor, contar do terapeuta, há conflitos? Não, conflito não diria, porque no fundo ser terapeuta de uma maneira muito indireta, porque não se trata de um aconselhamento no sentido tradicional, mas afinal você ajuda alguém a se tornar autor de sua vida. É uma interferência no fim bastante pequena, porque mesmo que não se soubesse absolutamente de minha vida, e o que se sabe de minha vida pelas entrevistas, pelos livros que eu escrevo, pelas colunas que eu escrevo a cada semana, na Folha de São Paulo, bom, de qualquer jeito os pacientes provavelmente inventariam, porque como qualquer pessoa que se analisa, digo porque me analisei não sei quantos anos, e com 3 analistas diferentes, então você acaba deduzindo, imaginando, inventando coisas sobre o seu psicanalista a partir de pequenos detalhes. Então, essas histórias todas que você ouve, eu acho que são... matéria-prima, não? Para as suas colunas, sim, tudo isso, né? Sim, para as colunas, sem dúvida, para várias vezes. Tem referências que são, claro, camufladas. Sim, mas geralmente a pessoa se dá conta que existe uma referência, e é ótimo que seja assim, é uma maneira, afinal, indireta de se falar. Ainda por cima tem o seguinte, né? Quando você escuta alguém durante... frequentemente durante anos... E não é só escutar como se fosse um discurso externo, você participa daquela vida, porque é envolvido afetivamente na vida de seus pacientes, e os quais te interpelam como se você fosse uma parte direta, envolvida diretamente na vida deles, e de fato você é. Aliás, é por isso que qualquer coisa que você diga pode ter um efeito na vida deles, porque você está envolvido nessas vidas. Então, essas vidas todas fazem parte da minha memória. Às vezes eu nem me lembro de quem são esses pedaços, mas eles me habitam. Você tem um HD privilegiado para armazenar tudo isso por tanto tempo. Como é que você faz para expandir a memória desse HD? Olha, a receita, que aliás de Freud, é a seguinte: não faça nenhum esforço, é só assim que a memória se mantém. Se você começa a se esforçar para se lembrar, tipo, vou ter que me lembrar disso, Freud desaconselha de tomar notas, não. Eventualmente à noite, se você tiver reflexões suas, mas tomar nota durante um encontro, nunca. Logo depois de um encontro, nunca. A melhor receita é não fazer esforço nenhum. Deixar, confiar no seu inconsciente. Contardo, no próximo bloco nós vamos falar sobre religião, masturbação e exorcismo. Vamos, okay? Preparando, sim. Eu fui religioso, sim. Eu fui religioso até os... Pra dizer a verdade, a minha crise com a fé veio da masturbação. Contardo, você lê muito. Eu sei que você... Sim. Lê muito. Sim. Você lê por prazer, você lê para entender os seus pacientes, você lê para ter novas ideias. Leio por prazer, vou no cinema por prazer, vejo série de televisão por prazer. Existe uma parte de dever nesse prazer, porque eu sinto uma certa responsabilidade. Primeiro, tem coisas que eu quero ler porque quero me manter, digamos, atualizado, zé o par.
A parte do que leio por dever foi diminuindo, estranhamente. Porque eu leio por... começo a ler por dever, mas eu paro se não tenho prazer. Então tem muitas coisas que eu começo a ler por dever e interrompo. Por exemplo, mas isso chegou tarde na minha vida. Foi a partir dos 50 anos que eu me autorizei, por exemplo, a realmente não terminar um livro sem nenhum sentimento de culto. Eu te perguntei isso porque eu já tive uma terapeuta que não entendia absolutamente nada do que eu falava. Mas aí depois ela percebeu que era em cima de uma coisa, de um livro que havia me inspirado. Então ela precisou ler o livro para me entender. Claro. Se isso te acontece. Não, sim, não, mas aí não só. Isso pode acontecer perfeitamente, Matei, porque um paciente pode evocar um livro. Me acontece até claro. De ir ver um filme, que é um paciente, ou de procurar um filme do passado, que daquele paciente que eu quero ver, de repente. Aí é por dever. Mas mesmo assim, a regra do prazer, a partir dos 50 anos, se tornou realmente importante. Não termino, muitos livros eu não termino. Concordo com você, eu também sou assim. Mas uma coisa eu vejo, eu te conheço há tantos anos, somos amigos há tantos anos, que vejo você mudando. Certo. O Tardo vai mudando. Para melhor, né? Talvez. Nem sempre. E vejo você cada vez mais ligado no cinema, por alguma Sim. razão. Você fez agora uma série chamada Psique, foi um sucesso. Isso significa que psicologia, psicanálise será posto de lado? Você vai abandonar e se tornar-se um grande diretor? Sim, claro. Me comeu um tempo muito grande. Eu vi uma quantidade de seriados de televisão que inominavam. Mas isso foi com muito prazer, sempre, porque até aqueles que não me pegavam, deixei de ver. Mas não sei se isso diminuiu substancialmente o meu ritmo de leitura. Por exemplo, é uma coisa engraçada, eu continuo não podendo dormir. Eu não passo da televisão para o sono sem a mediação da leitura. Não porque a leitura me faria dormir, não é isso. Eu nunca durmo. Break. Mas tem que ter uma leitura, senão não funciona. E ouvir os pacientes? Como é que fica isso? Não, espera, uma coisa de cada vez. Eu leio e li, por causa do seriado, li muita coisa de psicanálise, de psicologia, muitas pesquisas recentes, não aparecem necessariamente, porque os protagonistas falam de coisas sem necessariamente se referir a um livro ou outro, mas, por exemplo, na segunda temporada tem um episódio, isso é um episódio em que o terapeuta, que é o protagonista de Psi, se ocupa de uma menina que vai ser exorcizada por um padre dominicano, porque é suspeita de possessão demoníaca. Eu passei, e você sabe disso, aliás, porque estávamos lá juntos, eu passei as férias de Natal passado na Biblioteca Pública de Nova York, lendo, claro, livros do século XVII e XVI, e mesmo não só livros, mas alguns manuscritos pelos que me emocionaram muito. Nós falamos disso no almoço de Natal certo. Do ano passado, um manuscrito de 70 páginas, literalmente manuscrito sobre um processo de possessão demoníaca em Massachusetts em 1620 ou 30. Aquilo foi uma emoção também, ter aquilo na The Rare Books Room da Biblioteca Pública de Nova York. Lendo aquilo, então só para dizer, a quantidade de leitura que eu fiz, aliás, foi emocionante, fazia muito tempo que eu não lia em latim, eu leio muito bem em latim, mas fazia muito tempo que não, quer dizer, aplicava esse talento. Esse talento de latim e outras coisas me remete a uma fase que você já me contou, você foi bastante religioso uma época da vida. Sim, o Sim, latim não foi por isso, mas... Não foi mas por isso, fui a missas. Não, e a missa, claro. Não, coroinha, não, etc. Não, mas o latim faz parte, certo, mas faz parte da educação básica de um italiano isso. naquela época, naquela que faz, época... eu fiz o quê? 5, 8 anos de latim como segunda matéria. Então, eu fui religioso, sim. Eu fui religioso até os... Pra dizer a verdade, a minha crise com a fé... veio da masturbação. Isso foi a descoberta da masturbação. Eu achei isso muito mais interessante. Muito mais, mas de fato. Do que,
do que a religião. Então, a descoberta do sexo, isso realmente estragou. Era totalmente proibido, né, inclusive? Era proibido, era mal visto. Talvez eu não tive conselheiros espirituais à altura dessa situação, que pudessem me dizer, importância. Interlocutores. Interlocutores sobre esse assunto. Claro. Então, devo dizer, veio com a puberdade. Lá pelos 12 anos e a partir dos 13, 14, quando começaram as relações sexuais, aí realmente a religião perdeu. Mas quando eu digo importância da religião é porque, escuta, o cristianismo, e nós já falamos disso muitas vezes, o cristianismo no fundo é uma seita judaica que teve muito sucesso, né? Bom, é isso, é um extraordinário claro. Sucesso. Uhum. Mas o cristianismo tem um tal peso na constituição da cultura ocidental, são no mínimo 18 séculos, assim como o latim foi uma língua que se falou na cultura ocidental durante 15, 16 séculos, e a língua da inteligência europeia era o latim. O latim era fabuloso, né? Porque você podia ser alemão, inglês, caramba, você falava latim, era um esperanto, todo mundo falava latim. Na inteligência, digamos, da época. Então, a religião teve um peso cultural enorme. Então, entender o que é a cultura europeia, sem saber o que é o fundamento cristão dessa cultura, eu acho isso muito complicado, porque você não entende bem. Sem dizer, sem conhecer a Bíblia, por exemplo, o que é... não precisa acreditar. Acreditar não tem nenhuma relevância desse ponto de vista. Muito bem. Daqui a pouco a gente volta com o Contar do Caligari. A maneira de pensar como se cria um espírito coletivo a partir da história de uma coletividade. Isso acho genial no trabalho de Sérgio Buarque de Holanda, sempre. Você já foi atleta, hoje não é mais. Hoje você é um andarilho. E me fala um pouco. Já, nós quase nos aventuramos em uma aventura no norte dos Estados Unidos, mas aí quando você resolveu atirar, eu pulei fora. Escuta, não. Eu sempre tive um certo interesse por alguns esportes. Comecei tarde. Eu, na verdade, na minha infância, era péssimo em qualquer tipo de esporte. Eu fazia parte daquele bloco, sabe, quando chama a classe, daí chamam dois capitães que devem organizar dois times. O último a ser chamado era eu. Era uma humilhação tremenda. Provavelmente porque me faltava em qualquer esporte, sobretudo de grupo, me faltava totalmente a concentração. Em um dado momento, não sei bem porquê nem como, comecei a praticar não exatamente musculação. Sim, musculação, mas eu gostava era de levantar pesos. Isso é uma coisa que guardei até hoje. Eu tenho essa espécie de ideia que eu devo ser capaz de levantar no supino pelo menos o meu próprio peso. É porque você deve ter a sensação que quando encontra na vida alguém que é um mala, deve ter a força suficiente para levantá-lo e tirá-lo do seu caminho. Então isso continua. Eu penso nisso. Cada vez que levanto lá, eu penso um mala que eu tenho que levantar e remover do meu caminho. Pronto. Então isso continua comigo. Depois, a um dado momento, isso quando cheguei na faculdade, ia tentar ter uma bolsa. Eu era estudante de filosofia, opção epistemologia, me tornei psicólogo, então essas coisas, mas aí eu fui consultar a lista das bolsas disponíveis e tinha uma bolsa totalmente misteriosa, se chamava, me lembro ainda, a bolsa African Speer, que aparentemente era de um africano do sul, que tinha deixado à Universidade de Genebra uma bolsa para alguém que fosse um excelente estudante de filosofia e que... excelente nos esportes a ponto de ganhar uma medalha nacional suíça, tudo isso acontecia em Genebra, para o boxe. Agora, por que que esse cara, que não sei quem era, decidiu deixar um dinheiro para que tivesse uma bolsa para quem
fosse campeão de boxe universitário e estudante de filosofia, não faço a menor ideia. Aqui, evidente, não tinha ninguém concorrendo para essa bolsa, porque essa era uma conjunção praticamente impossível. Então, eu decidi, vou ganhar essa merda. E comecei difícil a praticar boxe. Difícil entender, né? O Mike Tyson interessado em filosofia. Exatamente. É raro. Então, eu comecei a treinar feito um demônio. Isso era 4, 5, 6 horas por dia. Mas, enfim, eu fui campeão suíço universitário welterweight. Um ano, outro ano foi medalha de prata. Teve um maldito cara do cantão de Berna que apanhei. Eu falei de um projeto que a gente tinha. Eu também, mas isso não é esporte, eu sempre fui caçador. Sim. Achava que era um esporte. Não achava. Que isso aí é uma coisa que no Brasil parece exótica, mas na Europa é realmente uma coisa normal de classe média. Eu tinha o meu cachorro, eu caçava. Caçava os domingos de inverno. E aí, o Brasil, como é que é? Hoje você é residente aqui no Brasil. E aí, hello, Brasil. Fala um pouco da sua temporada. Você é quase cidadão brasileiro hoje. Sim, sou brasileiro de adoção. Paga imposto de renda. Paga. Pode verificar. Hoje a tua vida é muito mais aqui do que lá fora, sim, certo? Sim, totalmente. Me sinto... É uma pena, né? Porque... Pena. Você é tão ativo aqui. Não, claro. Mas é uma pena no sentido que eu estava pensando nisso outro dia, né? Justamente pensando na revisão desse... Eu cheguei... Te disse, no 1985, década de 80. No fim, os meus primeiros 5 anos, aliás, eu ia e voltava da Europa para cá, então realmente me estabeleci no Brasil em 89. Escrevi esse livro Hello Brasil, que foi um pouco a minha entrada também, o qual teve muito mais, fez muito mais barulho do que eu imaginava, porque foi comentado por Caetano em Verdade Tropical, Zé Miguel Wisnik escreveu sobre ele, bom, então se tornou um objeto de debate cultural. A força desse livro, que me levou a escrever na Folha e companhia, foi que eu era um cara que vinha de fora. Eu era um europeu que então observava e observava coisas que eu hoje não sou mais capaz de observar. Era um europeu, ainda por cima, mais francês do que italiano. 17 anos na França, eu entrava num restaurante no Brasil, a livre circulação das crianças era uma coisa que me indignava. O que era aquilo? A quantidade de crianças, sem contar as babás, era uma coisa que eu achava totalmente... Como é que ninguém dá porrada nessas crianças que estão gritando? Quer dizer, eu achava bizarrésimo. Tomo só esse exemplo, mas as coisas que me estranhavam naquela época, hoje não me parecem mais tão estranhas. Hoje eu não poderia escrever aquele livro, porque me tornei brasileiro demais. Essa é a realidade na qual eu vivo, é completamente parecida comigo. Então, perdi uma parte da minha visão do Brasil. Livros que marcaram a sua vida ou que continuam marcando ou continuam sendo úteis? Curiosamente, teve alguns livros que me marcaram, eu nunca sentei realmente para pensar nessa questão. Eu penso, por exemplo, que eu, agora, isso é a primeira vez que penso nisso, em tradução italiana, os romances de Hans Falada certamente foram decisivos na minha formação política. Os Contos de Maupassant, 2 volumes marrons da biblioteca do meu pai. Me lembro que alguns deles me inspiravam emoções no baixo ventre, totalmente inéditas na minha vida naquela época. Por outro lado, tem livros extremamente ruins que tiveram uma importância tremenda na minha época. Por exemplo, o professor de religião, em algum momento da minha vida, me deu para ler um livro que se chamava Teorias do Século e Cristianismo, de um jesuíta que se chamava Vittorio Marcozzi. E nesse livro ele explicava que Darwin era provavelmente um macaco e Marx e Freud eram 2 cretinos. Eu acabei sendo marxista, freudiano e darwinista. Então esse livro me marcou pra cacete. Algum brasileiro nessa história? Primeiro, esses grandes sociólogos brasileiros dos anos 20 e 30 me tocaram muito. Por exemplo, Visão do Paraíso, o que me tocou não é só o que ele diz sobre o Brasil, talvez mais Visão do Paraíso do que Raízes do Brasil, porque é a maneira de pensar como se cria um espírito coletivo
a partir da história de uma coletividade. Isso eu acho genial no trabalho de Sérgio Buarque de Holanda, sempre. A gente Casa pode Grande concordar. Casa Grande e outras coisas. Ah, também sim, sim. Casa Grande e Rosa. Eu mais do que, eu vou te dizer, que mais me tocou foi Sobrados e Mocampos. Porque me deu uma sensação de como nasce uma classe média urbana, que me tocou mais do que a história do açúcar, digamos, de um certo ponto de vista. Então, Gilberto Freire também acho muito genial desse genial, ponto de vista. Contrário, muitíssimo obrigado. Obrigado, por ter foi facilitado. E descobriria essa... outro se nós continuássemos falando. Falando, né? Quem sabe a gente faz uma série.